bolinhos, vamos ver qual o partido que o Pernambuquinho vai passar aí pro Baiano Catrina. Pessoal, muitos falam, seu Amarelinho é pai do Eduardo Pernambuco, esse cidadão aqui, ó. Pessoal, ele faz uma brincadeira, porque ele é muito fã do Eduardo Pernambuco, mas tem nada a ver, não é pai dele não, beleza? Então vai recomeçar um novo jogo, vamos prestar atenção para a gente não perder nenhum lance, porque onde tem Baiano Catrina tem show. Eduardo Pernambuquinho está simplesmente voando nas bolas, pessoal. Então aí vai começar mais um jogaço de sinuca para você. Vamos informar o valor da partida. Um salve para Palmas de Monte Alto, Bahia, grudado no nosso canal. Aí para você que duvidava do Concrete, aí o Concrete de Manaus botou o coelho para correr. Para você que não acreditava em Concrete, então é simplesmente o melhor jogador de sinuca de Manaus, pessoal. Então aí começou o jogo. A gente vai observar aí, vou informar qual é o partido. Acho que você sabe que o Baiano Catrina sempre a dificuldade de jogar aqui, pessoal, o espaço é muito apertado. Aí Eduardo preferiu a defesa. Ele sabe que o Baiano Catrina é perigoso, então tem que jogar com cautela, né? Piauí não veio no evento, pessoal, tá? Não veio para o evento, porque o lobisomem da meia-noite ficou com medo de andar de avião. Aí eu quero agradecer aí a você que está do outro lado. Mais de 800 pessoas na live. Muitíssimo obrigado para você que está do outro lado. Aí Eduardo Pernambuquinho está simplesmente voando nas bolas. Olha o que ele faz. Não tem como não deixar o like para esse cara, pessoal. Minha Nossa Senhora, que bolaço é esse? Eduardo Pernambuquinho simplesmente está socando as bolas. Pessoal, e pensa numa mesa dura, tá? As bolas só caem na pressão mesmo. Pessoal, isso aqui é por lapada, tá? Você viu a combinação? Lapada.
Já coloquei aí dentro, tá bom? Tá bom, valeu. Isso mesmo, cara. Certo, vê lá, confere pra mim. É, pessoal, Eduardo Pernambuquinho não está de brincadeira não, hein? Já saiu abrindo 1-0. E aqui, se eu não me engano, é R$300 por lapada. R$200 por lapada, pessoal. Meu Deus do céu! Eduardo Pernambuquinho já sai fazendo 2-0. Ele está simplesmente, pessoal, socando as bolas de verdade mesmo, pessoal. Olha, Eduardo Pernambuquinho está matando demais, pessoal. Olha, olha aí mais uma socada que ele vai dar, olha só. Olha a pressão da bola. Olha a pressão que entra a bola, pessoal. Minha Nossa Senhora! Eduardo Pernambuquinho! Que bolaço é esse, gente? Será que ele vai no efeito? Não, não tem como esse bolão vir aqui, Pernambuquinho. Meu Deus do céu! Ele arrancou aplauso da torcida? Gente, Eduardo Pernambuquinho, tá impossível! Até agora o Baiano Catrino não se mexeu do lugar. Que jogaço é esse, pessoal? Olha, até agora o Baiano Catrina não se mexeu do lugar, mas todo mundo sabe que o Baiano Catrina não é fluxo e cheiro, hein? Eduardo faz 3-0 sem deixar o Baiano Catrina respirar, hein? É R$200 por lapada, pessoal. Aí nós estamos aproximando de 1.000 pessoas na live, hein? Que jogasse. Pernambuquinho, você dá um partidinho aí? O Catrina tá levando os postos. Aí o Pernambuquinho já fez aqui a... Já dedurou aqui, que tá levando... O Baiano leva todos os suicídios. Aí o Rian Fernandes manda um abraço para... Vamos ver aqui, o Rian Fernandes está sempre grudado com a gente. Vai chegar lá no estado do Amazonas. Um abraço para Ellison. Valeu, tamo junto. Olha, muitíssimo obrigado. A live não travou nenhuma vez. A internet está boa. Nós vamos
Estamos aproximando de 1.000 pessoas na live, vendo esse jogaço de sinuca aí. Pernambuquinho já faz 3-0 no Baiano Catrina. Gente, esse Eduardo Pernambuquinho em breve pode ser aí um dos melhores jogadores de sinuca do Brasil, viu? Ele tá jogando muita sinuca, pessoal. Olha, agora o Baiano Catrina pegou uma partida boa para ele, hein? Pernambuquinho, pega o giz branco lá. Tem um monte lá, pega um só um pra mim lá. É um gizinho, é. Só tomar um bolinho aqui, colega. Aí, ó, valeu. Pernambuquinho tá voando, hein? Aí o meu grande amigo Eduardo Pernambuquinho simplesmente voando nas bolas, pessoal. Vamos esperar aí uma reação do Baiano Catrina. Aí o Catrinão vai ter a possibilidade de fazer a primeira partida, hein? Todo mundo sabe que o Baiano Catrina é perigoso. Olha aí, ó. Alguém já está atrapalhando ele ali. Olha aí, o Baiano, olha, o Baiano considerou a partida. Foram 4 lapadas de 200. Vamos confirmar agora, pessoal, se é 200 ou é 300. Olha, pessoal, quem falou aí no comentário que é do 300, está mais ligado do que eu, hein? Acertou aí o pessoal que falou que é R$300 por lapada. E o Eduardo Pernambuquinho já faz 4-0, hein? Agora nós passamos de 1.000 pessoas na live, hein? Então, para você que está do outro lado, muitíssimo obrigado. Você que compartilhou o vídeo. Isso para nós é uma honra. Mais de 1.000 pessoas na live. E aqui, pessoal, só para quando tiver o último palito da linha, viu? Olha aí, pode estar começando aí a reação do Baiano Catrina, hein? Se apertar tinha caído, né? Minha nossa senhora! Agradecimento ao Biscoito Papaguá, o biscoito que dá força! Aí o Pernambuquinho agradecendo ao Biscoito Papaguá, que é o melhor biscoito do Brasil. E eu quero aproveitar, agradecer aqui aos nossos patrocinadores, a Sportnet SP, do meu amigo Lula, Comercial Vitória, distribuidor de cimento, materiais para construção, do meu amigo Leão de Cacoal Rondônia, que está dando aquela força para o nosso canal. E é claro, Biscoitos Papaguara, o melhor biscoito do Brasil. Como é que 5-0.
gente, o Eduardo Pernambuquinho está numa fase muito boa. Está matando muita bola esse cara, pessoal. Ele está uma verdadeira máquina de matar bola. Ele não está mais querendo partir do saco forte do Brasil, hein? Pessoal, a situação do Baiano Catrino não está fácil, porque levou uma sacudida de 5-0. A lapada é de R$300 por partida, hein? Mas vamos esperar uma reação do Baiano Catrino. Ele é um cara que tem um carisma muito grande, as pessoas têm muitos fãs aí pelo Brasil. Olha, gente, o Eduardo Pernambuquinho está simplesmente voando nas bolas. Aqui eu acho que ele vai fazer uma defesa. Jogar relando aqui nessa tabela. Ah, preferiu ali, faço a defesa. Hã? Esse mesmo. Beleza, então. Meu Deus do céu, gente. Eduardo Pernambuquinho, acho que quebrou a banca, hein? Quebrou a banca? Gente, Eduardo Pernambuquinho quebrou a banca, hein? Olha quem chegou! Biscoitos Papaguara. Leve, caseiro, crocante e um gostinho de quero mais. Bolacha de motor água e sal, mini cracker e bolacha doce. Uma tradição que vai te surpreender. Biscoitos Papaguara. Feitos um a um com muito amor. Biscoitos Papaguara. Tradição e qualidade no seu dia. Ligue 92993917635 e peça Papaguara.